Up next, we've got Rita Haddad. She's repping the factory people from Beirut in Lebanon. She is bringing her omnipresent sounds to Dubai. And this is her Boiler Room debut. Caros membros da comunidade Sionet, minhas senhoras e meus senhores, em primeiro lugar, quero dizer que é com muito prazer que me encontro convosco aqui hoje em Lisboa para lançar esta grande coligação para o emprego digital em Portugal. Queria, em primeiro lugar, agradecer a todos, especialmente à comunidade Sionet, Rede Europeia de Executivos das Tecnologias da Informação, e aos parceiros portugueses que unirem os seus esforços aos da Comissão. We'll be right back.
7 6 5 4 3 2 1 0.
Thank you.
from Lebanon.